trazendo pra vocês, né, o quarto episódio da nossa série de Super Mario 3D World. Esse jogo aí que é exclusivo do Nintendo Wii U. E bem, gente, né, já era, eu já tinha gravado esse episódio antes, né, só que quando eu fui ver o vídeo já gravado, né, tipo, ele tava todo travado e tudo mais. Tipo, vocês lembram lá do terceiro episódio que foi com o Toad? Bom, né, o vídeo ali saiu todo travado e tudo mais, né? Isso foi no vídeo inteiro. Então, né, eu tô tendo que regravar esse jogo aqui, né? Cadê esse episódio aqui, né? E o que é ruim, porque eu já fiz as coisas que eu tinha que fazer, né? Tudo mais, a gente já foi ali pra segunda ilha, né? Mas, né, enfim, gente, né? De qualquer forma, já deixe o seu like, se inscreva no canal e ative aí o sininho de notificações para não perder os vídeos novos. Né? Eu peço aí mil desculpas, né? Mas isso acabou acontecendo, infelizmente. E bom, né? Nós estamos aqui com a Peach, né? Que foi a única personagem que a gente não jogou ainda. E, né? Vamos entrar aqui na segunda ilha. E, né? É uma ilha de deserto aqui. Beleza, né? Mundo 2, né? Aqui no deserto, né? Cara, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, né? Eu acho que não, né? Mas lá pra frente, né? A gente já tem ali a segunda fadinha pra gente poder salvar, né? E, né? No vídeo passado a gente fez essas duas fases aqui e a gente vai ter que refazer, né? Bom, pelo menos a gente aí tem uma segunda chance de pegar as três estrelas aqui desse mapa. Então, né? Vamos nessa! Condor Canyon. Beleza, já estamos aqui na fase, né? E estamos aqui com a Peach, né? Como eu já mostrei para vocês, né? E, né, ao longo dos episódios eu venho mostrando o que é que os personagens fazem de diferente, né? Porque aqui cada personagem tem uma habilidade diferente, né? O Mario é o personagem tradicional, aí o Luigi ele tem um pulo mais alto e o Toad é o personagem que corre mais rápido. E a Peach, né, assim como o Luigi, ela é uma personagem bem útil assim pra você chegar em, tipo, plataformas e tipo assim, né, porque como vocês estão vendo, né, ela dá essa meio que planada, tipo assim, pra um segundo, né. Quando ela tá na forma normal dela, né? Aqui ela tá com a roupa de gato. Na forma normal dela, ela utiliza um vestido. Como se fosse um paraquedas, né? Beleza, né? Pega aqui umas manas escondidas. Ai, pula aqui, né? E eu tô sentindo que o meu jogo aqui tá rodando bem mais rápido. Tô bem mais rápido que o normal mesmo. Pega aqui. Isso é um ponto bom, né? Pra eu conseguir jogar e também pra não dar pra levar no gravador de novo. Eita! Ah, eu acho que a gente não foi nesse cano dourado aqui no vídeo passado. Então, né? Aposto que a gente vai coletar aqui bastante moedas. Tá. Tem um botão ali, né? Tá, vamos apertar esse botão aqui. Caraca, vem um monte de dinheiro. E aí? Vai, pega! Aí, gente, já conseguiu usar aqui duas vidas, pelo jeito? O bot a gente tá com a Peach, né? A gente consegue ficar mais um tempinho aqui no ar. Aí, né? Conseguimos aí algumas vidas, né? Vamos sair. Tá, aqui tem alguns cactos, né? Tá, sai daqui, a velha. Uau, aqui a gente já tem uma área, né, das manas vermelhas. Mas a gente consegue pegar tudo. 4, 5, 6, 7, pega, 8. Tá, conseguimos aí outro super cima, pelo jeito, né? Vamos sair correndo. Ah, não pegou a gente.
aqui. É, aqui a gente pode ver o restante da fase, né? Tá. Tá, né? Tá, tem algumas coisas aqui, né? Eu vou dar ali, inclusive, né? Eu acho que aquilo é um super sino, né? Não sei. Mas tem várias construções por aí, né? É. Bom, e aqui, né? A gente tem que sair correndo, né? Ei, opa, calma aí. Ei, ei, aí, né? Mais uma coisa daqui, sai daqui. E aqui a gente pode conseguir um power up aleatório, né? Tá, né? E aqui pra subir, né? Mas não, acho que não vai dar. A câmera nem sobe lá pra cima. Tá. E a gente conseguiu uma estrela! E a gente tinha conseguido uma estrela no vídeo anterior, né? Ai, sai daqui! Uou! Yeah! Aí, passamos tranquilamente, né? Era... Eita, agora eu fiz besteira! É, não é pra eu ter matado aquele avião, né? Era pra ele quebrar tudo isso daqui! Tá, uou! Já vi que tem coisa aqui pra cima, né? Vai, Peach! Vai! Tá, vamos tentar de novo! Aí, agora eu acho que vai! Isso! Acho que a gente tem mais tempo, né? É, só que a gente não precisa tão fácil, né? Eu acho. Tá, e aqui tem um bloco, né? Tá, eu vou quebrar esse aqui ainda, né? Porque pode ser que a gente vai chegar lá pra cima. Pelo jeito não, né? Porque não tinha nada lá em cima. Descendo. Eita. A caramba. Agora deu. Tá com o aleatório aqui, né? Aqui tem mais abelhas. Abelhas no deserto, né? Não sei se a gente sentiu isso. É, aqui foi onde a gente conseguiu, né? O adesivo do passado. É, eita, olha quem tá aqui, né? O capotão. Aí, ele deu mais bolinha pra gente, né? Valeu aí, capotão. Tá, aqui a gente tem que ir rápido, né? Ai, correndo, Kit. Eita, não deu pra ficar no meio. Ai. Vai acelerando, acelerando. Vai, já fica aqui, né? Tá, pelo menos a gente pode. Eita. Tá, completamos a fase aí, né? Quase concluída com sucesso, conseguiu ver mais duas estrelas. Salvando. Beleza. Ok, né? Agora vamos aqui para a segunda fase, onde a gente já tinha, né? Pegou todos os colecionáveis. Sheldon Play Hall, acho que é isso. E essa fase aqui foi a que eu mais gostei de gravar no vídeo anterior. Zé, vocês estão vendo aqui que a gente tem essas plantas piranhas aqui dormindo, né? E a gente pode carregar elas, né? E desse jeito a gente consegue, né? Fazer isso. É, a gente consegue abocanhar as coisas. Tá. Moedas, né? Ela não come, né? E aqui a gente tem uma estrela escondida que a gente já tinha pego no vídeo passado. Tá, né? Aqui tem algumas coisas, né? Pegando aí mais um super sino. Vai, vai tomando tudo! Né? Eita! Vai, come! Come, come! Aqui a gente tem outra, né? Que a gente pode comer também. Já que tem tantas piranhas de fogo, né? Vai, né? E a gente consegue comer, inclusive, as bolas de fogo que elas lançam, né? É como se fosse um Yoshi, né? Aqui a gente não pode mandar de volta. Vai, sai do nosso caminho.
Uau, conseguimos aqui mais uma vida. Vai. O legal é que aparece a nossa sombra ali na parede, né? Acerta lá a boca e até mesmo o Shark Punch, né? Tá, agora a gente vai ter que deixar a nossa sombra aqui, porque a gente não pode passar com ela pela porta. E aqui, né, a gente meio que entrando na jogabilidade 2D, né? A gente só tem a nossa sombra. Tá, pegamos mais uma porta piranha e a gente vai botar esses punks aqui. Tá? É, e aqui tem uns blocos aqui, né? Conseguimos aí mais super sino, né? A gente não pegou nenhum até agora. Aqui eu tenho que a gente quebra e conseguimos um adesivo. Tá. Eita! Eita, só que agora... Ixi, eu me livrei dela. Tá, né? Uau! Tá, a gente se livrou dela ali. E voltamos pra nossa jogabilidade 3D tradicional, né? Sai daqui! É. E aqui... Aí, já vamos abocanhar tudo de novo, né? Abocanhar isso. Vamos lá. Pega, pega aqui. Ai, caraca! E agora a Peach voltou ao normal, né? Mas vamos, eu posso mostrar aqui, né? Pra vocês que olha, quando ela anda na forma normal, ela vai vestindo. E eu acho que ela cai um pouquinho mais lento, né? Mas eu acho que não. Vai. Tá, né? A boquinha por isso, né? E pega, só falta um. E a gente pode entrar aqui também. Ai, 10 segundos, a gente aperta aqui e né, a gente libera ali uma estrela que a gente já tinha pego no vídeo passado. É, eu só não sei se a gente pode pegar a nossa planta piranha aqui de volta. Tá. Eita. Tá, eu acho que não, né, a gente acabou de matar ela. E a gente precisava dela agora, né? Ai, caraca. Tá. Já vou pegar aqui a nossa roupinha, né? Ai! Caraca! Ai! Ah, não! Ai! Tá, pelo menos a gente sobreviveu, né? E tem essa passagem secreta aqui, né? E aqui a gente tem um Captain Toad, né? E uma silhueta do Bowser. É, mas a verdade é apenas isso. É, só que infelizmente a gente pode derrubar, eu achava que só dava pra quebrar com a roupa de gato. E aí ele teria dado, né, uma estrela pra gente, só que, como eu disse, a gente já conseguiu no último vídeo. Quer dizer, não no último vídeo, né, mas no vídeo que eu tinha gravado. Eita, né, a gente perdeu a nossa roupa de gato, né, e com isso a gente não consegue ir lá em cima. Calma aí, né? Só que chegando em velocidade, vai! Não, mas eu acho que aqui, né? Porque tem jogos do Mario onde quando ele dá várias sequências de pulo, ele pula mais alto, né? Mas não é o caso. Bom, a gente já tinha, né? Conseguido subir no mastro lá em cima no vídeo gravado, né? Então, né? Não fez tanta diferença. Depois de fazer essas fases, né, a gente acabava liberando essa fase daqui, né? E tem essa casa aqui, que eu não lembro se eu tinha ido. É, mas eu acho que não, né? Tem algumas estrelas ali pra gente pegar. Mystery House Millie. Tá. Aqui tem uma fadinha e, né? Bem-vindo à casa misteriosa. Tá falando algo sobre as estrelas. Boa sorte. Vamos, né? Ah, vamos entrar aqui. Tá, a gente tem que pegar aqui as estrelas pra frente. Sai. Aí, já conseguimos uma. São cinco.
Vai! Segundo desafio, né? Segundo estrela! Eita, piorou! Vai! Sai daqui! É, sai você também! Aí, conseguimos a segunda estrela! Terceira! Eita, agora são bombas, né? Com superstição! Ah, essa não foi difícil! Né? Uou! Tá. Vai, acaba com esse, acaba com esse. 7, 6, toma. 4, não. Pega, 1. Vai, última. E a mais difícil, né? Eita, vai de fora. Sai fora. Não foi difícil. Beleza, né? E conseguimos aí mais 5 estrelas. É. Vinte e quatro estrelas aí pra gente, né? Beleza, gente, né? Nós fizemos aqui as fases, né? É, tem essa outra fase aqui, né? Que a gente... aqui a gente vai deixar pro próximo vídeo, né? Beleza, né? Regravei aqui as fases, né? Que a gente fez, né? E, bom, gente, era isso que eu queria mostrar pra vocês no vídeo de hoje, né? Eu espero que vocês tenham gostado, né? Vocês estão gostando aqui dessa série, né? Já deixem o seu like, né? Compartilhem os vídeos aí com todos os seus amigos. E se inscrevam no canal, gente, né? E ontem mesmo teve um vídeo, né, junto com o Bruno e o Manu, né, que ele acabou ficando meio longo, né, mas tá bem legal, né, quando vou pegar o vídeo. E bem, gente, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje, né, se vocês tenham gostado, né, como eu disse, já deixe o seu like, né, como eu fiz com seus amigos, e se inscreva no canal, e eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Fiquem com Deus, e é isso. Tchau.